É hora de definir o futuro. É hora de uma nova atitude em Ribeirão. Está no ar o programa de Gandini, prefeito. Minhas amigas e meus amigos, como juiz, Gandini criou o projeto Moradia Legal, que recebeu o prêmio Novare por ter reurbanizado as favelas e melhorado a vida de milhares de pessoas. Como prefeito, Gandini vai renovar a cidade. Ele já mostrou que é capaz. Gandini é uma nova atitude em Ribeirão Preto. No dia 7 de outubro, vote Gandini. Vote 13. No começo da campanha eleitoral, muita gente pensava que Ribeirão só tinha duas opções na hora de escolher o novo prefeito. Uma opção era ficar com as mesmas promessas de sempre. Outra era ficar com quem só aparece pedindo voto na hora da eleição. Mas agora todo mundo já sabe. Existe um novo caminho, uma nova atitude. Nova atitude. A caminhada de Gandini rumo à prefeitura começou durante a convenção do PT. Foi quando ele mostrou a que veio. Eu quero ser prefeito, mas não prefeito para ter o tipo de atitude que tem tido, mas atitudes inovadoras. Queremos uma cidade nova, queremos uma cidade feliz. No Ribeirão Verde, Gandini esteve com o povo e recebeu todo o apoio das pessoas. E também pode contar com o meu voto, que eu odeio votar para ele também, que se Deus quiser ele vai fazer o melhor para nós. A gente quer resgatar aquele período em que a população era ouvida e respeitada. E então, o apoio popular começou a crescer dia após dia. Gandini é muito especial demais. Agora é a hora da gente renovar, da gente mudar. Na Avenida Dom Pedro... Tem que ser gente nova, né? Gente diferente. Conhece as leis, né? Ele sabe a necessidade do povo. No centro da cidade... Igual o Lula fez, agora tá a Dilma aí. Então o Gandini vai entrar pra ver se melhora Ribeirão pra nós. Só faz tempo que a gente precisava de alguém como ele. E agora que ele apareceu, a gente não pode deixar escapar essa oportunidade. Avenida Saudade. Deus abençoe vocês. Obrigado. Tá torcendo pro senhor. Jardim Progresso. Nós vamos regularizar, dar documento pra todo mundo aqui. E o esgoto vamos refazer. Eu acredito nele. Ele desceu com os pezinhos na favela, no dia dos nossos conflitos, resolvendo nossos problemas. Ele é um desfavelador, ele foi pobre, então eu vou votar nele. Na Vila Monte Alegre, local urbanizado por Gandini no programa Moradia Legal. Ele fez muito pra nós e pode fazer muito mais como prefeito pra Ribeirão. Desde quando começou a urbanização aqui, ele tá junto do lado da gente, lutando junto com a gente. Quintino 2. Trabalhador. Que nós precisamos de uma pessoa forte para governar a nossa cidade de Ribeirão Preto. Eu acho que vai ser uma renovação. Quintino 1 e Parque Avelino. Ele está mais preparado, que está com a proposta melhor para Ribeirão Preto. Passei a conhecer ele agora pessoalmente e vi que realmente era tudo aquilo que eu, né, pensava mesmo. Avenida do Café. As pessoas estão querendo renovação. Cara nova, gente nova e um modo novo de fazer política. Eu acho que Gandini é essa mudança que Ribeirão está precisando. Mangueiras. Em cada rua, em cada bairro, uma só voz. É Gandini no segundo turno. Ribeirão agora é Gandini. Viva Ribeirão e viva o Brasil. Fico muito feliz pelo carinho do povo nas ruas. Sinto em todos o desejo de renovar nossa cidade. Apesar dos problemas que Ribeirão enfrenta, na segurança, na saúde, no transporte coletivo, na educação, nossa gente tem muita vontade de melhorar e sabe que tem o poder de fazer a mudança. Para mim, propostas são compromissos. Tenho o apoio total da presidente Dilma para melhorar o atendimento na saúde. Vou fazer nas creches as bases de apoio à saúde e educação das crianças. Vou instalar o gabinete de segurança, retomar o projeto Moradia Legal, criar o Parque Ecológico do Aquífero Guarani, entre muitas outras ações do Programa de Renovação da Cidade. Com a força do povo, chegou a hora de uma nova atitude em Ribeirão. Nosso futuro a gente aqui define, Ribeirão agora é Gandini.
neste sábado você não pode perder. Carreata da Nova Atitude, com Gandini e os vereadores da coligação em Nova Ribeirão. Saída da Praça Chico Mendes, Parque Ribeirão Preto, às 14 horas. Carreata da Nova Atitude, é Gandini rumo ao segundo turno. Homem de fibra, veio pra renovar. Com ele nossa cidade só tem a ganhar. Gandini, um pensamento novo, uma nova atitude em Ribeirão, afinal. Gandini, pra cuidar do nosso povo, com justiça social. Nosso futuro a gente é que define. Ribeirão agora é Gandini. Nosso futuro a gente é que define. Ribeirão agora é Gandini. Gandini, uma nova atitude em Ribeirão.